Muito bem, pessoal, pode chegar, pode chegar. As portas estão abertas aqui na Movida Raja Gabalha para você aí da TV do Carro. Eu estou aqui com o Luiz, quero te apresentar o Luiz. Ele é um dos vendedores aqui da Movida e ele tem algumas ofertas especiais para você que está nos assistindo agora. Não é isso, Luiz? Isso mesmo, Paulo. Seja bem-vindo, pessoal, à TV do Carro. Maravilha. Então, três ofertas aqui da Movida Raja Gabalha. Mobi, o carro mais econômico do mercado, o melhor custo-benefício, por R$ 54.990. Maravilha. Do lado dele, Sandero. Sandero automático, também o veículo automático mais barato do mercado, por R$ 66.990. Tá muito bom esse preço, hein, Luiz? Sim. Temos também uma Fiorino Endurance 2021 por R$ 85.990. Muito bem. São os carros, alguns dos carros, algumas das ofertas aqui da Movida Raja Gabalha. Agora, detalhe para você. Você quer comprar o seu carro no cartão? No Isso. cartão de crédito? Pode Também, comprar no cartão? Podemos sim. Em 12 vezes você compra o seu carro no cartão, paga no cartão, muito mais fácil, né? Outra coisa, aqui os carros têm garantia de quanto tempo, Luiz? Um ano de garantia de motor e câmbio. Um ano de garantia e mais IPVA 2022? Totalmente pago. Ah, meu amigão, Movida Raja Gabalha, aqui é o seu lugar. Venha para a Movida.